más. Montañas negras tremem sem nome. 12 presenças rasgam o céu batido. Antigos juramentos queimam no horizonte. Cutau envia 3 pilares eternos, olhos que viram o primeiro colapso. Ancantau ergue 3 tronos vivos, centros que sustentam céu e lei. Lua Tau tece 3 fios conscientes, mãos que unem destinos opostos. Feitau libera 3 chamas errantes, passos que ultrapassam o limite do mundo. Guje san yuangu mai bu mi ye wangu shen shi zhen hun li ye shi jie ben lai. Xin bu xi ye gu dao cheng kun bu rong mi ye. 3 anciões da continuidade eterna carregam a memória que o tempo não apaga. Wang Jie San Xin, Zhong Xin Li, fazer o Shan Tian Di Qi. Ling Ming Zhao Yao, Wang Fa Gui, Wang Dao Cheng Li, Bu Kenny. 3 anciões do eixo soberano sustentam o centro contra o caos infinito. Lu Jie San Si Wan Si Li Yang Yin Yang Xiao Hui Ming Yong Qian Xi Kong Fan Xuan Mai Bu Duan Lu Dao Cheng Xin Tian Di Xuan. 3 anciões da trama invisível tecem o destino antes que ele nasça. Fei Jie San Yan, Bo Jie Meng Xiao Yu Jie Xian Dao Xin Mei. Xin Hu Lian Lei, Xi Kong Fen, Fei Dao Wu Ji, Xian Guang Shen. 3 anciões da chama transcendental avançam além do que o Tao sonhou. 12 anciões da região selada, 12 pilares diante do abismo. O tesouro lendário pulsa no vazio, como um coração proibido do mundo. A terra se parte sob seus passos, o céu se curva, a presença antiga. E quando o silêncio se rompe ao longevo, chega o limiar da região. Seus olhos encontram os 12, o destino prende a respiração.
eterna. Oancare că m-au centro do campo. Lutau fecha os fios da ruptura. Feita o rasga o limite do céu. A natura pulsa no núcleo do abismo. Como um coração proibido do mundo. Guje sanhado mai mumie. Wangu chuan chen xi xie li ye. Zong gu zhen lao lun ling han xie. Gu dao chang kung bu rong xie. Três ansiões da continuidade. A pisam como montanhas que não cedem. Quando san xin zong xin li. Fazer ruxar天地véu. Quando Cheng-Li Bucheni. Três anciões, dois sou soberano. Ergue o trono no meio da guerra. Luz é Sansi, Wan Xilian. Yin Yang Jiao Hui, Ming Yung Chan. Xi Gong Fan Chuan, Mai Bu Duan. Luo Dao Chang Xing, Tian Di Xuan. Três anciões da trama invisível. Décimo campo para impedir o colapso. Feixe San Yan, Bu Jie-men. Xiao Yu Ji Xian, Dao Xin Ben. Zhao Yu Ji, Shen Gong Shen. Fei Jie San Yan, Bu Jie-men. Xiao Yu Ji Xian, Dao Xin Ben. Xin Hu Lai Lai, Shi Gong Fen. Fei Dao Wu Ji, Shen Guang Shen. Três anciões da Shaman Dao. Avançou além do que o Dao ousa conter. Dos anciões na arena selada. Quatro dinastias contra um destino. O selo antigo estilhaça no vento. E a terra não suporta o impacto. O Zhe Yi Mai Zhan, Xi Er Gu Jie, Dong Zhan Hao. O pisa no centro da ruína. O chão se bate sob seu olhar. Nenhuma dinastia governa o instante. Nenhum eixo domina sua presença. Ele não declara guerra. Ele simplesmente avança. Lei Xuan Gu Ji Lei Kong Zhan Qi Xing Chen Zhan Lai Zhan Hai Fen Zhan Hu Kai Ji Dao Xin Chen. Yeah. Arena archa sob a pressão. 12 presenças convergem como tempestade.
Fios invisíveis prendem o campo para que a ruptura não devore tudo.飞剑东阳我前面，少有吉祥到心门，心湖连来西空飞，飞到无极神光前。Chamas de superação atravessam a arena, buscando ultrapassar o próprio eu. 12 contra o céu estremecer, 4 dinastias unem seus golpes. O campo fragmenta em camadas infinitas, como se realidade e sonho colidissem. Tua nuvem religião se ergue chimbo com o não recua diante do cerco. Ele gira o eixo da própria pressão. Não domina, não subjuga, ele equilibra o impacto total. Cada golpe desenha o colapso, cada passo redesenha o campo. A datura pulsa entre ruínas, seu brilho invade mente e carne. O estende a mão pela primeira vez, o campo prende a respiração.
não a destrói. Ele a refina no núcleo da própria pressão. Concentra como estrela a região, implode luz psíquica. 12 anciões perdem o chão. 4 dinastias são arrastadas. O selo não se quebra. Ele se dissolve. Se é luz面镜开，心灵被亮，光芒来，到位机面破空台，万界同机面打开。Refinamento concluído. A datura se torna portal e todos caem no mundo dos sonhos nunca sonhados. Om Swapnamananta Om Vairashita Prakasha. Ela surge quando eu pisca e perde o nome. Entre bugie e luxua na fronteira vibra sem formato. Trombeta branca, interior escuro, memória em fragmentos no ar. Ela não feria rocha nem rasga o céu. Ela avisa um mau aviso sem aviso interior, exterior, deixam de ser dois. O mundo não se passe o observado, se passa em primeiro. Guje Shinto mai luan lai, wan guji mai wu xie, xi xie wei beng ren shan xie wu shen kai hua. Un yi mie a continuidade, tentar erguer pilares como raízes de ferro. 3 anciões executam o caminhão, trazendo eras no olhar. Mas o campo responde com silêncio. A ponte da memória descobre que depende de uma certeza. Quando a certeza falha, sempre vira pergunta. E a pergunta é espaço para ouvir. Wangeli Shinjong Busheng, fazer Xuan Kong Xi Jieleng, Ling Ming Song Lei Hung Wu Sheng Wu Shen Ji Hua Jing Wu Wei. O eixo desce como decreto, mas não encontra onde pousar. 3 anciões e o então tentam cravar o centro no peito da arena. Porém o centro não é pedra, é confirmação. Sem testemunha, a lei não é negada. Ela fica suspensa, sem ouvido, sem altar, sem chão. A soberania cai.
aqui não é o mundo que se faz, é o que observa o fio. Sem observador, não há tensão. Sem tensão, não há rede e destino. E causa ficam mudos.
pura se ergue como véu vivo. Trombeta branca de interior infinito, fragmentos de memória girando ao redor, como constelações partidas. Ela não anuncia ataque, ela apenas remove o aviso. Un campo onirico vibra e o limite entre dentro e Não recua, beleza do setor da dissolução. 无限之物啊，该无尽，心有爱些，同一命，万劫有无神一听，我不散来谁无影。 Oh meu Senhor, aviso avançar e buscar testemunha interna, o ponto que diz Mas quando toca não encontra superfície, o observador que deveria ser dissolvido. não sustentar a raiz da presença, a tentativa de fragmentação. Encontra silêncio consolidador. 我不以关系不散，雄心如山，力无端，无极西边观为人，无声寂灭你为寒。 A datura intensificar, tenta apagar o conceito de centro, torna tudo simultâneo, sem direção, sem margem. Mas não depende de direção. Direção. Ele estabiliza o campo inteiro com simples permanência. O caos não encontra eco. 无声放空任一番，内外混合无极限，心思如无名不枯，但终一力将敌战。我可不追背。A trombeta branca se expande até ocupar o horizonte onírico. Memórias são sugadas para o interior escuro. Fragmentos de identidade giram
campo já não tem direção. Não há norte, não há centro, não há margem. A natura expande seu véu, apagando a noção de eixo. Interior e exterior colidem, como espelhos quebrados sobre o mesmo chão inexistente. O permanece no ponto que não se move, mas o ponto começa a ser testado.无限路径空无边，内外都横起空力量，观战游戏像战象，横波如阳光如翔。A natura altera a estratégia, ela não dissolve diretamente, ela borra distinções, ela transforma tudo em simultâneo. Onde nenhum contraste pode se firmar. Se não há diferença, não há centro. Se não há centro, não há identidade. 总是会上不给浪，星光昼夜不弥漫，无极其迈力长安，无所极安不queixar. O responde sem golpe, ele estabiliza o campo inteiro. Sua presença reorganiza as vibrações, como montanha que não exige ser vista para existir. O véu encontrar existência, não por força, mas por coincidência. 无限繁星空如海，内外银河无极开，信息如飞，明如开，当中一力不可改。A natura condensa de névoa torna-se em forma, trombeta branca colossal. Interior infinito negro, memórias girando como galáxias fragmentadas. Ela assume contorno, porque o campo estabilizado exige resposta. O 山山心百花开，黑夜不敌魂如海，喜而看荧光如在，攻击闪出影无来。O confronto torna-se brutal, centro contra ausência, presença contra dissolução. O véu tenta envolver o próprio núcleo de Wu por um instante.
saxiar, corpo hoje sem negociar. A trombeta branca começa a mudar. O interior negro não suga mais memórias. Ele reflete coerência. Fragmentos antes dispersos reorganizam-se como constelações alinhadas. O héroe é absorvido. O campo é reescrito. Aurora antes do véu, centro antes do erro, onde a coerência, A dissolução falha onde a presença é estável. o campo se reorganiza. Onvaja Shintastira, onde Anandama, Ongshetu Yoguang Ishen, Zhongshiru Nippon Den, Shijiru Mengdao Changheng, Iniyan Dingcha Wanggu Chen. A datura não é destruída, ela é transmutada. O campo entre o Ji e o Xuan não é mais falha. É linha consciente, o permanece não como vencedor, mas como eixo estabilizado do impossível. Do inteiro negro da trombeta branca, o extrai não sou mais padrão. Não arranca poder, arranca coerência do erro entre o Ji e o Xuan, onde a fronteira vibra sem forma, a datura pulsa como falha primordial. Fecha os punhos e o campo inteiro prende a respiração. forma, ele escuta a origem.
星光不灭，手心不移，照样拂晓。虚空定理很复杂，雄心如力，破无离岸，广博迷无限无山。Oh, ero não é destruído, ele é integrado. A natura não desaparece. Ela muda de natureza, de campo de solução. Torna-se campo de prova, o véu que não avisa. Transforma-se em véu que testa. Mentally menor, original忠心不灭到长恒，细细如梦的里程。